hora do cycling, que aula, eu fiquei tão cansada, vocês não estão a perceber, tipo, eu fiquei mesmo cansada hoje. Eu digo sempre isto quando venho do cycling, mas pronto. Hoje fui às compras porque vou fazer um jantar cozy, vou fazer bolinhesa, e comprei várias cenas. Ontem, agora estou a fazer a minha maquilhagem já, porque dá-me mais jeito de estar a fazer depois de estar a cozinhar. Ontem à noite, quando eu fui dormir, fui ver o filme do Pinóquio, que saiu na Netflix, e eu por acaso gostava que vocês me dessem o feedback que é que se viram esse filme, já, e se gostaram. Por acaso, eu já vi o filme do Pinóquio, o original da Disney, mas já vi há imenso tempo e por acaso não é daqueles filmes que eu sinto que tenha visto imensas vezes. Eu sei que já o vi, mas não sei se vi, por exemplo, o filme que eu mais vi da Disney foi o Hércules, estão a ver? Tipo, é o mais da minha altura. Portanto, eu lembro-me de ver essa versão do filme da Disney, o mais antigo, que eu acho que na altura, eu lembro-me quando era, não sei quando é que vi, mas eu sei que não foi há muito tempo, tipo, eu não vim pequenina, estão a ver? E eu lembro-me de achar que a história era assim um bocado, tipo, porque já via com outros olhos, e lembro-me de achar que aquilo, lembro-me que aquilo dava uma sensação um bocado estranha, porque o Pinóquio, entretanto, é, meio que é raptado, não é? Ele fica com orelhas de burro e uma cauda, acho eu, já não me lembro, mas eu sei que há tipo, ali uma transformação no corpo dele e é estranho, estão a ver? Essas coisas fazem um bocadinho de confusão. Estava curiosa para ver qual é que ia ser tipo o take que eles iam fazer neste filme. Pronto, e eu estive a ver o filme ontem e basicamente o tema do filme é a morte. Pá, eu não vou estar aqui a falar muito sobre o filme porque, pronto, não sei assim há tanto tempo e há pessoas que podem querer ver e eu não vou estar aqui a dar spoilers nem nada desse género. Mas basicamente acho que é um filme que vale a pena ver e fico contente porque lá está, acho que é importante falar destas temáticas, por exemplo, a morte, que é um assunto tão, sei lá, difícil de falar ou de explicar, ou é daquelas coisas que nós temos mais medo, não é? Tipo, que nos acontece a nós ou a pessoas que nós gostamos. Eu acho que é mesmo fixe quando pegam, por exemplo, neste caso na história do Pinóquio, que é um conto, não é tão conhecido, e abordam de uma perspectiva um bocadinho diferente e gostei muito, portanto, eu gostei do filme. A soundtrack também estava boa, ah pá, e uma cena que eu adoro é stop motion. Mas há qualquer cena na stop motion que parece que torna os filmes ainda mais nostálgicos. Eu não sei o que é que, olha, eu não sei o que é. Mas eu lembro-me que antes eu nem adorava ver filmes em stop motion porque parecia que aquilo me fazia lembrar alguma coisa nostálgica e então aquilo fazia-me um bocadinho de confusão ver. Eu não percebo, não sei porque é que isto me acontece com stop motion. Eu adoro, mas ao mesmo tempo sinto um bocadinho isso. Mas gosto imenso e portanto, acho que é um filme fixe para ver. E pronto, queria dar aqui a minha recomendação, no fundo era isso. Vou agora começar a cozinhar. Primeiro de tudo, vou pôr aqui a massa a fazer. Aquecer a água. Então, vou cortar aqui duas cebolas. Eu acho que tinha referido há um bocado que ia fazer massa à bolonhesa, não tinha? Pá, a massa à bolonhesa é daqueles pratos que eu gosto de fazer porque é super simples e é super bom. Portanto, eu vou cortar estas folhas rápido, que é para não começar a chorar, porque já estou maquilhada. Tipo, dá-me zero jeito ficar borratada agora.
especial que dá para a carne. Uma cena que eu adoro é ser host. Quer dizer, dá trabalho. Tipo, organizar jantares e tudo mais. Não é uma cena assim tão simples. Porque temos que pensar tipo, nos detalhes todos. Especialmente quando não se encomenda a cozinha. Eu realmente, eu vou ser sincera, eu diria que tipo, é o melhor a fazer, é encomendar, porque assim sabemos que a comida é boa, não há aquela margem de se calhar tipo, pode ficar mal, mas eu acho que organizar cenas em nossa casa é mesmo fixe. Au! Por acaso no outro dia estive a ver, acho que até vos disse, estive a ver o Great Gatsby, que é tipo o rei das festas. E eu agora adorava fazer isso na passagem de ano, que é, como é que se diz, organizar uma festa, tipo fazer qualquer coisa, e eu acho que é isso que vai acontecer, eu acho que vou a uma festa. Mas já, então é uma coisa que eu adoro quando me convidam para fazer, e acho que é um programa muito fixe para se ter semanalmente, tipo organizar cenas. Eu lembro-me que antes de Covid era uma cena que eu e a minha irmã, nós moramos juntas, fazíamos imenso, que era chamar amigos nossos, fazermos jantares grandes, tipo, cozinharmos, e era mesmo giro, era mesmo fixe, era sempre a nossa casa. Eu tenho que saudades dessa fase, por acaso, foi mesmo giro na altura. Estava agora a ver este clipe e eu na altura achava mesmo tipo, que estava a fazer alguma cena de fixe e agora por fim parece que estou só no Big Brother. Vejam a diferença da Bela. Percebem? Tipo, é isto que nós queremos. Agora vou deixar isto ferver. Quando ferver vou deixar só a repousar. Estão a ver? Bolinhas é mesmo simples de fazer, tipo, está praticamente pronto. Vou acender agora uma vela que eu nunca acendo porque ela é incrível. Pongo! Este é perigoso. Que é incrível, ela cheira super bem, ela é da Aqua di Parma. Uma vez enviaram cá para casa e eu tipo, desde aí que foi, e eu desde aí que tipo, não consigo acendê-la porque fico sempre de género. Yeah, nunca há uma situação para acender porque ela cheira demasiado bem e eu quero poupá-la. E quero ser daquelas pessoas que tipo, tem uma cena e não a usa porque sabe que é tão fixe e cheira tão bem. Estão a ver? Bom, claramente está carente. Quem é que precisa de miminhos? Quem é que precisa de miminhos? Entretanto, a comida também já está pronta. Yeah. Ah, lindo! Então, vou jantar é com o pongo. Não é? Quem é que é o meu ponguinho? Quem é que vai jantar comigo? Por acaso, ali ia adorar a comida. Anda, vamos, vamos, Maxinha, vamos.